sejam bem-vindos a mais um vídeo da Portugalpreppers. Hoje aqui na Expo Airsoft 2025 vamos estar aqui o dia todo a apresentar aqui o projeto da Portugalpreppers e a ASA. Pois é, fiquem aí com o vídeo, espero que gostem daquilo que vão ver e já sabem, sempre em segurança. Até já!